pastores, os cantores também que vieram, o Jacir, mais um cantor. Vamos fazer um encerramento aqui, todos juntos. E desde já nós queremos agradecer novamente, foi agradecido aqui, prefeito, por ter abrido essa oportunidade. E trabalho as igrejas também que operaram. Então, tudo para a honra e glória do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Nós vamos estar terminando, orando. Eu quero pedir ao pastor Florisval para fazer essa oração. E eu creio que você levou alguma coisa para sua casa, de algo que você aprendeu aqui esta noite. Então você aplica no dia a dia aquilo que você aprendeu. Sim. Vamos agradecer a Deus por tudo que Ele tem feito por nós nessa noite. Por essa porta se aberta para o Evangelho em Bingo d'Água. E a vitória é nossa pelo sangue do Senhor Jesus. Grandioso Deus e eterno Pai. Pai, nós te adoramos na beleza da tua santidade. Por esses momentos que passamos aqui em tua presença, adorando, bendizindo o teu santo nome neste lugar, Pai. Pai, que não seja só essa vez, mas que esta porta continue aberta, para que o teu nome seja, meu Deus, glorificado neste lugar. Abençoe cada um participante deste trabalho, cada cantor ou pregador, Senhor, da noite que nos trouxe a tua palavra, para os corações sedentos que estão ao alcance da nossa voz. Meu Deus, que cada um agora possa retornar para os seus lares, assim como o Senhor os trouxe em paz, ó Deus, que aleluia, o Senhor possa nos retornar em paz debaixo das potentes mãos do Senhor. Agradecemos a Ti por tudo nessa noite. Não temos palavras, Senhor, aleluia, mas queremos agradecer ao Senhor por tudo que nós temos visto e ouvido aqui neste lugar nessa noite, e que tão somente o Teu nome foi glorificado neste lugar, para a honra e para a glória do Teu santo nome. Amém. Amém. Deus abençoe a tua vida e aplaude o Senhor Jesus porque Ele merece. Deus abençoe o irmão Lucas, né, que foi o organizador, pessoal da barraca ali, os jovens que estão com a barraca ali, vendendo algumas coisas. Você passa ali, terminou aqui o culto, você passa ali e compra ali alguma coisa. Que Deus abençoe a todos em nome de Jesus. Gente, vai encerrar agora. Jacira, William e Michelle.